Rapaziada, estamos metendo marcha já, estamos chegando em Florianópolis. Não, e tá tipo uma muvuca, né, mano, de carro. Ali atrás tava vindo tipo tanque do exército, vocês viram ali que eu filmei pra vocês, né, mano. Mas é isso, rapaziada, estamos metendo marcha, vamos dirigir a noite toda, bem provável, né, mano. As carretas estão vindo ali, mano. Mas o que que tanque de guerra vai fazer lá? Ah, mano, eu acho que eles vão jogar ali onde que os barquinhos não entram, né, mano. Tem muito lugar lá que é muito... Mas será que não vai estrovar aquele trambolhão lá, mano? E agora? Ah, tinha que descer com um mini lancha, né, mano? Igual a minha, né? É, né? Ia ser mais empolgante. Tem lugar que tem muita correnteza. Entendi. É isso, rapaziada. Então, quantos quilômetros nós vamos fazer hoje? Opa! Tamo descendo lá, mano, velho. Parabéns, cara. Ô, valeu, mano, velho. Tamo junto. É nóis. Valeu. Esse aí é inscrito, será? Ah, é por causa da... Os caras se comovem, né, mano? Estão fazendo uma ação humanitária, né? Não entendi. Os caras ficam comovidos com a nossa ação, uma ação humanitária. Massa, estamos, né, mano? Largando o nosso trampo. Aham. Pra ir lá. Ó, oh, vou pousar na carreta ali, ó. Será que... Ó, oh, manda um salve aí, pai, ó. É nóis. Tamo indo de drone já. Bom, parabéns, velho. Ô, oh, tamo junto, mano, velho. Será que nós não vamos chegar meio tarde já? É? Acho que não, né? Chegar tarde. É que vocês estão saindo da onde? Balneário? É. Acho que vai dar boa. Mais 5 horas. É, é, vai. Mas nós vamos ficar até domingo, até segunda lá. Só de você estar indo, tá, porra. É nóis, mano, velho. Tamo junto. Aí que da hora, velho. Tem marcha, né, pai? Esqueça tudo. Não, coisa mini. O jetão ficou bonito que a mini lancha, velho. Te dizer uma coisa pra você. Ó, agora pega lá. Ah, agora tá pegando? Caraca, rapaziada. Nós estamos fudidos. Vamos levar quanto tempo pra passar esse trânsito aqui, Jota? Tá longe, né? Você é carro prioritário, mano. Você pode passar pelo acostamento. É, verdade, né? Uh-huh. Tinha que dar prioridade, né? Pode passar, Jota. Você tá. Só dá um alertão e meter marcha. Vazar, né? Aham. Uh-huh. É isso, rapaziada. Vamos meter marcha. Ó, o carro se desliga. Esse carro se desliga, mano. Esse carro se desliga quando para? Ele desliga? Da hora, né? Que carro que é esse? Não, Dudu? É uma X1. Ô, braba, né? Nossa. É nóis. Porra. Braba, né? Uma piada até o tal. Ô, digo que dá pra não pousar na caçamba do caminhão aqui, ó, cara. É. Será que dá? Vai tombar, tombar o drone. Pra não pousar o drone na caçamba do bagulho, mano. Tombar também desse aqui. Rapaziada, que equipamento foda que eu comprei, né, mano? Que equipamento foda, mano, que eu comprei. Daqui a pouco passa um caminhão e leva. Não, é, ele tem modo noturno, mano. O bagulho é bonito de ver. Ele tem sensor, mano. Uhum. Não deixa nem bater. Não, né? Tipo, agora eu tô no manual, né? Eu prefiro dirigir no manual aqui. Porque senão... Ah, com sensor aqui ele vai acusar muito, né? Ah, é. Tá muito amontoado, né? Tá muito amontoado. Então tem... Eu sou piloto, né, mano? Piloto profissional, né, mano? Então, cara, eu já bati drone, mas é bem difícil assim, sabe? Olha lá, viu que ele ligou uma luz ali, ó? Olha que da hora. O bagulho ligou uma luz, ó, porque eu tô chegando perto do chão. Ah, tá. Ó, o par de cabelo. Liga a lanterna, né? Ó, o par de cabelo. Ele liga a lanterna, mano. Da hora, né? Ó, o guinchinho aí, ó. Opa! Perguntar se ele vai buscar minha Ranger lá. Aí foi o negócio. Da hora, rapaziada. Vamos passar Florianópolis aqui então. Direção a Porto Alegre, mano. Vai ser de arder o rabo do cachorro. Vamos chegar lá e tamo levando tudo equipado, família. Estamos levando, tipo, barraca, né? Pra gente poder ficar lá estacionado mesmo, né, mano? O fogareiro tu pegou, mano? Não peguei o fogareiro, mano. Ah, não foi lá, né, do jeito, né, mano? Temos que dar os pulos, né, mano? Olha lá, olha lá, os bagulho do exército lá, viado. Passando lá, ó. Verdade, mano. Tá, lá, porra, lá, viado. Pega lá. Um trator. Nossa, mano. Olha o outro caminhão ali, ó. Esse eu já filmei. Nossa, o bagulho é, tipo, guerra mesmo, né, mano? De guerra, né, mano? Mas será que ajuda alguma coisa esses trem, mano? Cara, só nós vendo pra saber mesmo isso aí. É. Mas eu acho que é. Ó, o outro passando ali do lado, mano. Vai. Tá, porra, velho. Será que anda na água mesmo? Na Varsa ali, ó. Sim, velho. Que loucura, velho. Ah, bagulho é insano, né, mano? Mano do céu, velho. Ô, e por que você não foi por lá, viado? Nós temos que seguir o comboio, mano. Mas é. Você tem que passar pro lado de lá, Jota? Sério mesmo? O bagulho tá parado aqui, ó. É, tá parado. Você sabe chegar lá. Espera essa viatura passar ainda. Vai atrás dele. Ih, olha ali, ó. Ali tá indo, tá descendo pra lá também, mano. É, né? Aham. Uhum. Isso, Jota. Olha o cara dando sinal pra nós. Ô, oh, isso. O cara fazendo a frente, rapaziada. Você vê a prioridade, mano. É, mano. Prioridade. Ah, isso, velho. Massa, né, mano? Parece que nós é importante, né, cara? Estamos fazendo um serviço humanitário, né, mano? Tamo é, mano. Quase ninguém sai do conforto, né, mano? Assim, pra ajudar o próximo. E assim, ó, galera. Sabe o que é o meu medo, mano?
é ver coisas que eu não quero ver, sabe, mano? E tem muita coisa assim, né, mano? Eu vi cada vídeo assim que chegou a pesar minha mente, mano. Sabe? Você entendeu o que eu quis dizer, né, Jota? Sim, mano, sim, sim. Explica melhor aí, formiga, pra você que... É, cara, tem que ter o coração forte. Mano, eu acho que é reto, né, Jota? É, aqui for, nós vai pra ilha. Vamos reto. Mano, e assim, ó, a gente tá num lugar desse, a gente tá sujeito a tudo, mano. Às vezes, um lugar que você mesmo espera, você acha um negócio pesado, mano. Ai, mano. Falar real. Eu digo assim que a gente vai ter que entrar, né, mano, nessas... É. Vamos explorar, né, galera? Pegar a mini lancha e... Isso aí, mano, tentar ajudar o povo, né, cara? Eu, por mim, eu tenho o tempo possível pra ficar lá, tipo assim, mano. Qualquer coisa, você só me deixa, eu volto pelo mar daí, né? Volto pela de mini lanche. Entendeu, né? O que eu quis dizer? Porque eu já tenho compromisso domingo, né, Jota? Dia das mães, né, cara? Dia das mães. Temos que ir. Mas eu não vou poder subir pro Paranazão agora, porque quebrou a caminhonete. Então eu vou ter que ficar por lá, né, mano? Pode me deixar lá pelo Rio Grande já. Já. Depois eu faço amizade pra voltar pra casa, né, mano? É isso, rapaziada. Vamos pegar, meter marcha aqui na estrada. O jetão da Jota aí tá dando conta do rolê. E Deus quiser, né, mano? Nós vamos conseguir fazer a viagem de novo, né? Pro Chile, né? Não. É só ficar pronto ali que dê pra nós ir, né? Vai, não, amém, mano. É. Vamos meter marcha, então. Cara, a animação que nós tava, eu continuo com a mesma animação, mano. Ah, sério, mano? Sério, mano. Eu continuo com a mesma empolgação. Você tá com o pique tava, mesmo do, né, Goiás. Não, é que uma coisa assim, mano. Se nós não fazer agora no nosso grupo ali, aham, depois nós não achamos parceiro pra fazer. Entendeu? Ah, verdade, mano. Não acho, mano, mas um cara parceiro que nós tem é o Marcos, né, cara? Sim, mas o Marcos, mas tirou o Marcos, mano, os outros trabalham. Ah, até tem cara que consegue, mas trabalha. É, outros caras já quer ir até uma parte, não ia até o final. É. Que nem nós ali, mano, se não quebra, mano, nós ia contornar tudo que é, fazia, verdade, isso é verdade, é, mano. Se não quebra o carro, nós tava. É, nós tava. Mano, nós tava hoje na mão do deserto. Nós tava com a barraca. Ou pra lá, mais, né, mano? Ou mais longe ainda, tipo. Mas é isso, rapaziada. Deus sabe o que ele faz, né, mano? Então, tipo, tudo que aconteceu foi um livramento, né, cara? É, a gente tem que levar em consideração como um livramento. É, livramento, rapaziada. Então, a gente tá confiante que essa viagem vai dar boa ainda. Se Deus quiser, né, mano? Vamos meter marcha, Jota? Marcha. Quanto que pega esse jetão, hein? Ah, mano, fica carregado. Vai pra outra mão lá, Jota. Qualquer coisa você vai pegar o drone ali. Não, pra outra mão. Pra outra mão. O acostamento, qualquer coisa nós joga no acostamento. Caso o drone apitar, porque vai saber, né, mano? Eu já tô 5 km longe já da onde ele saiu e eu tenho que colocar pra seguir o controle, mano. Não consigo colocar. Vamos parar aqui, só que aqui é arriscado pegar. Não, não, vamos pegar lá mais na frente. 78% de bateria. Ah, não, então dá mais. Chegar até no curto. Uhum. Eu digo que vai uma hora de bolsa esse drone, mano. Vai, né? Ah, é. Aqui o Rio Grande fica batendo 6 horas. Quanto? 6 horas. Ah, então não é muito longe. Como é que tá o trânsito pra lá, mano? Tá tudo vermelho. Puta merda. Aí, então acho que melhor é rodar de noite, mano, pra chegar lá amanhã cedo. Peguei o pior horário pra passar aqui. Ah, verdade, mano. Esse horário aqui. Hoje é sexta. Hoje é sexta, todo mundo saindo. Não, e horário de quem trabalha, daí saiu, tá saindo de noite, sexta-feira, pra pegar o sábado e domingo. O que é isso? É o Jetta apitando? O sensor do Jetta, às vezes o cara passa muito perto aqui, ó. Caralho, é tipo um drone essa porra, então. É, alguma coisa que tá ali atrás. Ah, já não entendi, foi nada. Vou pegar a estrada, família. Mais uns 400 km. Quem sabe a gente vai descansar no torto, deixar a moto dele ali, né, mano? Pra gente poder seguir viagem aí. Fechou? Vem com nós aí, família. Que fluxo aqui, né, cara? Rapaziada, um movimentão agora aqui. Mas aqui é normal, né, Floripa? E assim, ó, acho que a gente vai descansar no torto, mano. Que daí amanhã a gente sai de madrugada e tamo cedo lá. Sim, daí tamo bem descansado. Não adianta, né, a gente chegar de noite lá, não tem o que fazer, mano. Não vamos ter nem lugar pra dormir. Não tem nem luz lá. Tem nem luz. A gente, de manhã cedo, a gente vê o que a gente pode fazer, né, mano? Ainda bem que nós trouxemos o conversor, mano. É? Se não, mas não precisa de mais Starlink? Não, mano, digo, se precisar de uma tomada, alguma coisa, só mete um. Ih, teu carro tá cortando a luz, ó. Tá dando tudo os pipocos. Ah, esse bagulho que tá mal pintado. Tô comendo pão de queijo seco, pai. O AJ não deixou eu comprar o café, cara. É, tipo, que liga amarelo. Essa luz aí, pai.
É que, toma... é que meu café da manhã saiu amarelo. Eu torto, só amarelo. Será que tá me afundando igual torto? Olhando assim pra mim? Tirou um print já do dono do café amarelo. Aí eu, ó, seu amarelo. Seu amarelo, pô, mas é um print. O que que tu acha no meu... No, no meu eu digo assim, mano. Não, mano, ainda tem salvação. Não, ó, escuta... Não, eu penso assim, Jota, ó. Enquanto eu não estiver treinando, eu vou deixar de. É, quando eu voltar, foca, né? Aí eu vou focar, eu não bebo mais. Sim. Pois, é o peso da história. Entendeu? Tá certo ou tá errado? O problema é quando que você vai voltar. Não, quando eu estabilizar minha vida de novo, é só eu voltar pra casa. Ah, tá. Agora, como é que eu chego em casa ontem e já tô saindo de novo? Não, não tem como. Quando eu voltar é igual eu, já faz um ano que eu tô falando com você. Não, voltar. Eu volto amanhã, se dá, graças a Deus. Ah, não, então vamos. Tipo assim, segunda-feira então eu vou começar. Vou até filmar pra vocês então, já que vocês estão me cobrando isso. Não, não quero ficar papudo não igual o torto, mano. Tá. Tá feio, né? Bolinha, daqui um dia vai ser o bolinha, né? Pô, eu tô com 95 kg, mano. Eu tava com 90. É. Mas pode ter certeza, cara. Você é louco, 5 kg foi só a cerveja que eu tomei esses últimos dias aí. É, incha, né, mano? Da barriga, né? Então, rapaziada, assim que eu voltar à vida normal. E agora eu acho que nós não vai viajar tão cedo, né, mano? Apesar que já semana que vem já vou pra Foz de novo. Ficar quantos? 4, 5 dias fora de casa. Pelo menos isso. Mas é isso. Vou treinar onde eu tiver, mano. Você paga um treino? É, Augusto, desculpa, mano, pro cara. É, claro que é. Desculpa pro cara não treinar. Não, vou focar. Treinar 3 vezes na semana eu vou treinar, família. Daí eu continuo com meus trampos. É isso. Cara, eu sou atlético, mano. Deus o livre. Eu precisar subir no muro aí, eu não subo mais daqui a uns dias. Com 100 quilos já não consigo pular lá em cima do muro. É, não pula mais. Eu digo, sei lá, você não me pega aqui no meio desses carros, ó. Eu por cima tudo desses carros aí, ó. Não tá descendo nem pão de queijo mais. Ó, já. Tô tratando meu pintinho aqui. Pão de queijo. Pô, tô fechando o contrato aqui com o Formiga. Acho que vai trabalhar pra mim, mano. Você acha que ele é um bom funcionário? É bom, obediente. Obediente. Não, é, sabe que ele é um cara prestativo, mano. Sim, você pede umas coisas pra ele, não se quanto, peta, mano. Sabe quanto que ele me cobrou de salário? Uhum. 1.500, filho. Tá bom, né? Só quanto que é um salário? Casa, só aluguel da casa. Tá bom, um salário mínimo, acho que é isso, né? 1.500. Já dá pra dar uma gorjeta, né? Não, tô pensando em fechar 2,5, mano. É, uma gorjeta de um salário. Seu funcionário lá, tu paga mais ou menos quanto, mano? Se for profissional, 5 pau por mês, mano. Não, mas assim... Os que ajudante tem, inicial, mano, é de 2 a 2,500. Ninguém trabalha menos que isso. Tá, então eu posso pagar 2,5 pra ele. Agora você pode pagar. Com esse serviço aí, ó. Só pra sair em viagem, sim, ajudar nós. 2,5. Fortalecer, ele é um piá bom, mano. Assim que você pede negócio, é na hora. Não fica resmungando. É, porque ele tem o sonho de virar youtuber, daí ele tem tempo pra gravar, né? Já, porque o que dói é se pagar um salário pro cara e se pedir o cara ficar resmungando, fazendo de conta que não tá ganhando. É, eu já não gosto nem de mandar, tem que pegar e achar o serviço. Vai achar o serviço, tipo. Então tem que ser parado. Tipo o quê? Um kit de ferramenta. Ah, isso certeza? Isso aí eu vou precisar. Certeza? Sempre falta ferramenta nos rolês, né? Tu vai virar até mecânico agora? É. Tem que arrumar até os carros, velho. Mas é isso, rapaziada. Quem sabe nós contrato Formiga mesmo. Fala aí sério pra ti, Formiga. Não é brincadeira, não. Também falei sério. Mas assim, ó, é foda você. Geralmente, quem é amarrado em trampo assim, cara, é foda tirar o cara da. Nele é amarrado no trampo, mano. Não é que eu preciso, né? Não, eu sei. Mas sabia, pia, sabia. Mas sair que... do conforto, assim, arriscar outra coisa, sabe? Mas sabia que aí às vezes se pega, passa uma visão, você pensa, ah, é complicado ele sair, largar e ir pra ir. Mas é porque pra ele. É uma porta que se abre, mano, sabia? Mas pra ele se desenvolver mais, ele teria que aprender a editar. Ele teria que pegar alguns vídeos meus pra editar, entendeu? Sim. Aí ele conseguiria fazer um salário bom, não é só o 2,5. Ele conseguiria fazer um extra, tá ligado? Sim. Aí já é uma arrancada, né, mano? É, porque às vezes, ô Formiga, você estaqueado numa empresa aí, não vai pra frente nem pra trás, tá ligado? Fica na minha mão. É mesmo. É, mano, às vezes os caras que já trabalhou comigo, sim, só não foram pra frente quem não quis, mano. É, né? Só não foi pra frente quem não quis, o resto. Tem, saiu um par de cara forte no teu canal, né, mano? Saiu uns par de cara forte. Lá eu sou operador de empilhadeira. É? É 2,100. Segunda, domingo, de segunda, sábado? Esse olho aí, é isso aí. Eu vejo o dia passar rapidinho. Meu Deus, mano. Eu tinha então, horas, o meu... Ó, o meu... 6 horas, é a hora que eu tô soltando. Isso, é, mano. Tem que trabalhar aí sala, é complicado. Mesmo. Aí é complicado. Tem que sair do conforto, mano, se você achar o trampo bom. Senão... Tem que ter coragem, primeiramente, né, mano? Ah, coragem. Tá, fechou. Tem um acidente aí, mano.
Será que é só aqui, mano? Ali pegou um pouquinho. Vamos dar uma passada. Agora é só acelerar, mano. E aí, formiga? E aí? Show um serviço aí? Uhum. Enchendo a... Tá igual meu... Não entendi. Não tem. Ô, louco! Funcionando pouco. Ah, não, doutor. Vamos pegar um azulzinho ali e já resolvemos. Não atira com esses calibres ainda. Ah. Por enquanto eu dou 3 ainda. Ô, oh, isso aí. Todo dia 3 de cada mês. Tiozão bem louco. Rapaziada, nós vamos encher o pneu aqui que tá um barrigão, mano. Deus o livre, estourar um pneuzinho desse. Eu botei pneu novo, né, cara? Quer dizer, eu comprei essa carretinha nova, então não é pra estourar. Pai, esquece pneu remote. Nunca mais aquelas merda lá me pega mais. O mais barato custa caro, já ouviu falar? Esse dia eu fui salvar também um pescador lá. Arrebentei a carretinha, mano. Ó, a carretinha novinha, mano. Botei o barco do pescador em cima. Muito pesado, aquele de madeira, sabe? Foi arrastando tudo, sabe? Arrebentou a carretinha. Mas isso aqui é facinho, galera. Isso aqui ela resolve, ó. Essa mini lancha aqui, família, eu tô vendendo ela pra eu poder montar outra lancha. Já comprei outra lancha, só preciso vender essa aqui agora pra me comprar o motor da entrada, porque o motor é 35 a 40 mil que eu tô vendo. Eu preciso vender, rapaziada. Se vocês quiserem uma mini lancha já prontinha, é só usar. Motor de 30, carretinha nova. Fala comigo aí, pai. Esqueça tudo. Não perdimos nada? Tá top. Vamos encher e vamos meter marcha. Vai estourar de vez.